vai apresentar hoje? Portanto, tem a pintura Vivências, se eu não estou em erro. O que é que vai apresentar hoje e porquê hoje na Feira do Livro? Eu vou apresentar um bocadinho de cada, porque eu sou autodidata, nunca frequentei escolas, nem gostava, mas devido ao meu trabalho não tenho tempo livre, que é a restauração, sou cozinheira, e de maneira que é daquilo que eu vivo, não é? Acha importante aliar a pintura à cultura também, tal como aos livros? Acha importante a sua participação neste tipo de eventos? Ah, sim, sim, sim. E não faço mais porque tem que se procurar, tem que se fazer visitas e eu não tenho tempo para isso. Este foi-me convidado e eu estou muito satisfeita por ser convidada. E pronto, e tenho feito muitas exposições, mas por intermédio de convites. A sua exposição, portanto, vai ficar no Centro Cultural Cucugens até quando? Ah, eu sinceramente não sei. Talvez até dia 12. Acho que é, 12. Pronto, foi apanhada assim um bocadinho de surpresa e ainda nem sei bem, não tenho nenhum folheto na mão ainda. Mas está o tempo que eles quiserem, não me faz diferença. Exatamente. E o que é que as pessoas podem encontrar nas suas pinturas? O que é que podem esperar se vierem visitá-las aqui ao Centro Cultural Cucugens? É, como digo, abstratos não fiz muito, porque não se enquadravam muito, o meu marido não gosta muito que eu pinte abstratos, mas eu faço muitos abstratos por encomendas. Eu ultimamente não tenho pintado para exposições, mas pinto pessoas que me pedem abstratos e também faço fotografia, grafite, as pessoas deixam-me ficar a fotografia, ou um Natal, uma festa de anos. Faz um pouco tudo. Um bocadinho de tudo, é isso. E em relação à Feira do Livro, acha que este tipo de iniciativas da parte da autarquia são importantes para a comunidade? Acho que sim, sim, muito importantes. Aliás, acho que se devia fazer muito mais vezes em muito mais sítios, não era? Mas eu também estou um bocadinho desligada dessas coisas, sinceramente, porque a minha vida não me permite acompanhar. Mas gostaria de poder, por exemplo, dedicar mais tempo à leitura, digamos? À leitura e à pintura. Eu vejo que eu também... Claro, às duas vertentes. Eu estou a pintar muito pouco, eu vou mais para a pintura, que era o que eu gostava, mas acho que sim, que deviam... É uma forma de promover a cultura também. Acho que sim, acho que sim. Muito obrigada, Ney. Nada. Muito obrigada. Obrigada.